caboclo, como diz o outro, que nasceu lá na roça, em 39, né? Fiquei na roça até os 24 anos, foi de casado com ele, que teve o primeiro filho, que foi o Laurinho, e morava com o pai. Nós era na família em 15. 15, porque tinha uns 3 irmãos mais velhos, então já era casado, mas não tinha onde morar. Então, morava tudo junto. Família muito unida, né? Mãe, pai lá, era um melhor que o outro. E aí, comecei uma vida lá na roça, mas eu quando já era casado, enxerguei que nós não ia se formar uma família com um futuro. Dizia assim. Então eu pedi para o pai que o pai abrisse a mão e tinha lá uns troquinhos lá, e eu ia sair de casa com a mulher e o filho, né? Aí vim para a fumaça, aluguei a casa do parceiro Arcanjo Sartori, e todo mundo, a família de tradição, ali, e ele do lado, morava do lado. Então, aí vim, cheguei ali, inventei de começar a negociar. Era comprar lenha, tijolo, e levar para Criciúma. Tinha um caminhão, quando eu vim para ali, eu comprei um caminhão de solteiro, né? Aí comecei. Aí inventamos o quê? Eu disse, isso aí já era um piazinho, devia ter uns 6, 7 anos, por ali nem bem. Uhum. Aí eu peguei e disse pro pai, vamos inventar uma bodega aí para nós ver se se abrir, senão nós vamos morar tudo num terreno só. Não dá para nós viver tudo. Já tinha um filho, né? Meus primos. Aí dá. O pai disse, tu vai quebrar nós, né? Eu disse que não. Só trabalhava, não sabia fazer nada. A não ser trabalhar. Peguei e fui. Aí, esse cara aí morando, falecido, que hoje cuidava deles. Uhum. E eu caí no mundo, né? Caminhão. Aí inventei para fazer uma sociedade, para mexer com a família. O Lino Panhão, falecido, Lino Panhão. E o pai. Aí fizemos a sociedade. Só louça, né? Vendendo louça, a branca. Aí, 2 anos, ficamos ali. Ele era pequeno, não era. Então, o Bia, parecido o Bia, então, é que vendia a mercadoria. E eu puxava tijolo, ia negociando. O que vinha pela frente, eu ia. Aí, São Lino disse, tá bom. Eu não sabia dirigir. São Lino era motorista. Lá pegamos o dinheiro e fomos para Ponta Grossa. Chegamos lá, eu não conhecia, né, tudo que está no chão. Aí chegamos lá e começamos a comprar no rumo. Eu só me lembro que eu comprei 1000 dúzias de prato. Poxa. Prato branco. Aí umas tigelas e uns 4 jogos de porcelana. Enchemos o caminhão na rumo à carroceria. Capim e louça. Vem embora, sai de chão. Aí o seu Lino disse, Laura, você vai chegar lá só com a palha e com a cacalhada. Vem embora, chegamos ali, mostramos ali no, onde é a loja do Bertinho, do filho do Bertinho. Aí eu fui descarregar isso aí. Isso era dia 20 de maio. Descarreguemos tudo ali, arrumemos. Até dia 30 não era o mesmo, dia 30 era dia das mães, nunca me esqueço. Aí, vendemos 30 barreiros, eu acho que é 30 pontos, nem lembro o que era. Oi, Deus, eu disse pro pai, o negócio vai dar bom. Também foi só aquele dia. Aí, fiquei 2 anos ali. O seu Lino dava comida pro meu irmão e. E ele trabalhava de graça, né? Então a sociedade era assim, ninguém visava lucro, era tudo para ali. Aí o seu Lino disse, cabe 2 anos, o seu Davi, eu acho que não dá. Faz 2 famílias, não vai dar.
sabe, você não quer comprar. Aí nós já tínhamos 2 anos, né? Tudo trabalhando na roça, imagina. Aí, tá. Diz o pai, bom, eu fico. Eu disse, pai, lá fica, eu vou emendar, vou dar uma bodega de cereais. Tinha o Caetaninho, né, que era vivo, o Flávio Sabão e o Fraim. O Fraim era o dono do pedaço, que era o mais velho da turma. O Flávio era pequenininho. E o Caetaninho. Aí o Caetaninho, muito ligeiro, né? Ele disse: ô Flávio, esse italiano vem incomodar nós aqui. Eu nem minha cabeça passava, né? Porque eu também não sabia negociar. Aí isso aí já era. Aí ele veio trabalhar comigo, ali no mercado. Marcava, porque era da caderneta, era vendido, comprado o dia. Aí deixei ele. Quando aí trouxe o Bia para ali, eu fazia o amor, porque ficou doente, não sei o que, pai. Claro, dava para lá. A minha parte eu dou para ele. Tá. Botei esse trabalho lá e eu caí no mundo. Aí eu já era uma gente. Né? Aí peguei e troquei de caminhão. Aí comprei o caminhão zero. Eu disse, agora ele está como eu quero, era o meu sonho. Era mesmo que arrumar uma noiva, coisa do outro. Foi, e daí veio bem, comprei um caminhão. Aí o caminhão era 28 mil. Aí o pai só tinha 20, não me esqueço. Quando eu acho que ele foi embaixo do braço, ficou para ver ele. Nem sabia onde que era. Aí chegamos lá, o homem da revenda. Era alemão e eu tinha um parente dele e trabalhava aqui em Criciúma com a revenda para ele. Ele de chimia, tudo. Né? Aí chegou lá o seu Vitório, o nome dele. Se ô Macari, ó, teu caminhão está ali, ó. Eu digo, mas não tenho dinheiro para pagar, porque o caminhão está ali, né? Só tinha um caminhão. E era difícil de comprar um caminhão Mercedes naquela época. Aí ele disse, não, para o seguinte, tu me dá uns 20 e paga um por mês. Se dá para pagar em 8 meses, paga em 10, 28 pontos. Dá. Agora, ele pega o caminhão e vai embora. Quem pegar o caminhão só sabe dirigir. Tá, aí montei. Vocês querem pra cá, eu montei, comprei lana, tudo, comprei uma carga de arroz, que vem, é louco, né, da cabeça, né? E ele no armazém. Fui lá em Jacinto Machado, comprei um caminhão de arroz, 7.500 quilos. Levar para São Paulo, que eu nunca tinha ido em São Paulo, né? Aí, fiquei 8 dias, não tinha telefone, não tinha nada. Eu, pai louco em casa, porque eu não aparecia, né? Aí, eu disse, meu Deus do céu, para vender esse arroz, disse, pô, tinha uma tarde de líder, cara muito bom. Eu conhecia ele por causa do facilitador de arroz de Salvão. Eu puxava arroz para ele, vendia ele, vendia. Aí fomos lá nessa líder, aí o cara disse, não, vou lá buscar nota, tudo do arroz. Cocei o caminhão lá na perto da Crescimento, era ali na região do Dói. Aí fui lá e plantei o milho, fazendo milho de Salvão, uma camada de fumaça. Parava tudo no boteco, tinha um boteco aí, parava tudo ali. Quando o caminhão lá encostado, veio um desgraçado paranaense com Alfa Romeo 54. Chegou e deu uma ré, minha massa no canto da carroceria, e lona e ralou. Esse, o milho estava mais sujo do que um porco e do outro. Saiu o porta fora e disse, não, vou pegar esse paranaense aí. Nós chegamos lá para o bicho barbudo, rapaz, o pau velho daqueles. Você não botar essa tralha aí na frente do meu? Quando ele disse assim, ele já me arrepiou. Eu era zero, ele era um. Eu disse, pô, Miro, deixa esse diabo embora. Desde o caminhão eu arrumo. Peguei,
Na sexta-feira, eu consegui vender o arroz. Aí o cara pagou a metade e a metade com 15 dias. E eu queria vir embora, imagina, apavorado, né? Não sei como ligar para o pai, eu também não sabia até onde colar. Aí o cara me arruma uma carga lá em São Caetano, de cano, para Aranguá, na sexta-feira. Hoje deu certo, né? Peguei um chapa, um baixinho, a unha era desse tamanho, ó. Deu graça, dei 5 pilas, né? Para ele me levar lá, eu não sabia onde que era. É que ele vai para Santos. Aí cheguei lá, era 4 horas da tarde. Só entrava até as 6. Aí o chapa não entrava. Aí entrei, em seguida, entrou um cara chato na minha frente e eu até atrás. Ali, quando chegou 6 horas, o guarda disse, ó, teu caminhão tá pronto. 5.000 e poucos quilos tinha. Aí em cima do 11-11 do topo, né? Mas depois para sair de lá. Eu tinha que vir ali para o Teodoro, na presidente Wilson, ali. Mas vim como se eu não conhecia nada? E o chapa me deu, caçou o coco. Ele não esperou por mim. Deixou o senhor sozinho. Quando, aí eu fiquei sozinho, que eu vou fazer. Aí o cara chato sai da minha frente. Aí eu peguei e disse, Pedro, não dá uma mão para mim, me puxa eu até na João Teodoro. Não, dizia, eu vou ir na frente, tu vai atrás. Mas ele era acostumado, eu não era. Na primeira sinaleira eu fiquei. E aí não sei mais nada. Você, quando eu fui dar e-mail, eu estava na presidente Wilson. É, era antes de eu na Leandro Teodoro. E agora? Aí tinha uma travessia, um viaduto, né? Um isolo, eu não sabia para onde ir. Parei em cima do viaduto. Aí tinha umas 4 pessoas numa parada de ônibus. Aí perguntei se não tinha nenhuma chapa. Aí ele disse, não, não tem. Aí apareceu um cara assim, corpo da circo. Ele disse, olha, eu não dirijo, mas eu conheço bem São Paulo. Embarque para dentro, eu ia fazer aqui, está no inferno, abraçar o diabo. Embarquei, rapaz, ele me levou para o centro de São Paulo, na Estação da Luz, ali. Ali, era só Matarazzo, Matarazzo, de noite, já era às 7 horas da noite. Eu não sabia que tinha manifestar carga, não tinha nada. Ele foi me levando. Aí, quando chegou perto do quartel, que era perto da Lagoa Teodoro, não, disse, agora aqui eu estou em casa, na beira do rio, no rio Tietê. Aí eu fui lá, manifestei a carga, entreguei lá pro cara, paguei a cerveja pro cara, o cara não vi nada, paguei uma cerveja para ele, ele foi embora. Depois, para sair de São Paulo, então, mais 5 para outro negro. Quando chegou ali em Pinheiros, 10 horas da noite, cheguei. Em Pinheiros, depois de Pinheiros, tu dobrava à direita, à esquerda, pegava a BR-101, ia à direita e ia para Osasco, lá para os quintos infernos. E eu não sabia. Eu olhei para aquela placa, tinha pau cheio de barulho, não olhei. Aí o cara do posto me deu 4 copos de vidro. De presente, eu abasteci ali, né? Aí quando estou lá andando, já abaixo a meia hora, olhei para o lado, não encontrei com o salão do Guiara, demora de nós sair de chão. E estou errado. Aí tinha um posto, parei no posto, chegou um japonês, com um Chevrolet XX. Aí eu perguntei para ele, o senhor não podia me informar? Eu estou indo para Curitiba e eu acho que estou perdido. Aqui não sai em Curitiba? Ele disse, sai. Só que tu vai levar um dia para chegar lá. É, para aquela serra ali, como é que é? Eu me esqueci o nome da serra. Aí, ele disse, é melhor tu voltar para São Paulo. E lá no posto Pinheiro, tu te informa. Ah, acordei. Quando cheguei ali no posto, olhei aquela placa, tudo. E agora sim, agora estou em casa. Entrei, já tomei a primeira e larguei o pau. Rapaz, toquei a noite inteira. Aí, no outro dia era sábado, de São Pedro, não me esqueço, dia que inaugurou a oficina do
fazendo pintinho. Eu cheguei aqui. Toquei a noite inteira, mas eu não era acostumado, né? Rapaz, cheguei ali na Imbituba. Nós paravam ali, o Arlindo tinha uma gata ali, que eu via na porta. Mas legal para isso. Eu na porta, digo, eu vou dar uma entradinha, porque eu já estava em casa, na Imbituba, digo, vai, ali eu vou. Aí tomei um cálcizinho assim, ó, de ideia. E imagina que eu mesmo embora. Rapaz, peguei a estrada e não demora, aquele milhão é tudo São Paulo de novo. Eu não sabia, só sabia o rumo da estrada. Vim embora, logo para chegar em casa, né? Sabia que o pai estava doido em casa, a família, porque imagina, 8 dias fora de casa, eu sucro, né, se fosse prático, né? Aí, não morri ali na Rua do Fogo por causa do sobressalto. Estava fazendo a BR-101 e tinham feito aquela ponte ali, mas não tinha fundido. Tinha só aberto, tinha que desviar, vim pela Rua do Fogo, né? Quando eu estou chegando ali, saiu o São Cristóvão da minha frente, rapaz. Aí eu levei um cagaço. Levei um cagaço de ponta. Estou errado. Eu vou passar direto, não. Caí dentro da ponte. Aí eu parei para o São Cristóvão sair da cabeceira da ponte, na ponte de madeira. Aí me deu um branco. Ele disse, agora eu estou em casa. Eu dou fogo mesmo. Mas tu viu sobre o sol? É. Viu sobre o sol? São Cristóvão passou e foi embora. Eu vim pra Mas não casa. fala o Santo ou o ônibus? O São Cristóvão era O o ônibus? outro da São Paulo. Uma impressão interessante, né? Então, o São Cristóvão era o ônibus São Cristóvão. O outro da São Cristóvão. O ônibus São Cristóvão. É isso, né? Aí veio o escrito na frente, né? Era luminoso, né? Parecia aquele bicho na minha frente. Eu estava indo, veio dizer na cabeceira da ponte. Só deu tempo, mais 2 minutos, eu tinha caído na ponte. E o São Cristóvão tinha ido embora. Por linhas tortas, o Santo ajudou. É. Ajudou. Aí vinha embora. Na ponte aqui, tinha 7 pontes, tudo estado de chão. Cheguei ali no, onde era o piscina do Quintino, que agora era o bar ali, na frente morava o Mário Simão. Né? E do lado morava o Termelino, que já morreu. Aí parei o caminhão, olhei aquele barulhão lá dentro, de digo, aí não sei quem chegou ali, eu perguntei, o que é que tem aí dentro? Aí não, é inauguração da oficina do Quintino. Aí, mas nem apiei, também que não conheci. A oficina do Quintino ali, gravava mais, não conheci. Aí fui direto lá em casa. Cheguei lá, o pai estava na área. Eu acho 9 horas da noite, por aí, eu acho que era. Aí o pai já ficou, quando viu que eu cheguei em casa, aí a história minha é dali. Davi, seu Lauro, então, muito boa essa sessão. Vamos conversar aqui um pouquinho com o Laurinho, depois com o Carlinho, com o Lachê. Laurinho, bom dia. Bom dia. Laurinho, essa história que o teu pai está contando, algumas coisas tu não conhecia, né? É, tem umas passagens aí que não foram contadas, né? Mas era a dificuldade que tinha na época, né? A coragem, né? E hoje até o pessoal reclama que não tem oportunidade de ser portado. Era na época, não tinha para dizer assim, onde é que foi teu pai? Foi viajar. Foi para onde? Foi para Florianópolis. Foi viajar, que levava tempo, estrada de chão. Tinha por Laguna, né? Tinha por Laguna. Sim. Ou para mostarda, né? Começava a comprar cebola, né, pai? É, não, cebola eu fui buscar pro Vino Maggiola, o servido. Ah, sim. Ele me pagou, foi lá em casa, eu meio barbeiro ainda, né? Foi lá, aquela conversa dele, né? O pai, mãe, tudo bom, porque se existia um pai bom, era o pai. Aí esse vídeo lá da vida. O senhor deixa o Lauro ir comigo buscar uma galinha de cebola, mostrar? Cebola estava explodindo. Servindo ganhar dinheiro lá. Aí o pai disse, não, mas ele não tem prática. E tinha 200 quilômetros de praia. Eu entrava em Osório e saía da Mostarda. Em Tavares era. E lá em Tavares tinha uns 40 metros que é areia.
fura que o caminhão não passava. Tinha que ser em cima de Itaúba. Depois tinha uma lagoa de uns 200 metros. E tinha uma casinha antes da lagoa. Aí era onde jantamos e dormimos. Eu nem jantei. Aí uma casinha, aí um café azedo lá. Ele botava água quente e o café azedo. E o açúcar do lado, mas eu não sabia. Servindo na medida. Servindo com o meu arroz lá, não sei o que. Aí eu disse, não, eu vou tomar café. Aí a mulher trouxe um pão lá feito em casa. Eu botei aqui café. Para café azedo, não sabia. E eu com vergonha não queria reclamar. Tudo bem. Passou, servindo com ele, fui deitar. Era umas 10 horas da noite. Aí, mas eu não sabia da lagoa. Ele tinha um cara achado novo, né? Ele tinha que pegar ali a água e levou um outro motorista, mas não era prático. Então, ele, como o caminhão era dele, ele foi no caminhão dele. E ele prometeu no pai que ia no meu, porque eu não conhecia praia, nada. Eu dei uma rodada num combo daqueles, sabe, tomou pedaço de embreagem, tudo. E aí, tá. E na praia, os dois, né? Só fazia assim naquelas marés, e o meu não puxava para dar entupido a bomba. Aí não demora, eu bati num arroz dessa coisa, carcudo mais ou menos, sarto fora, caiu o pedal da embreagem e já fiquei na beira da água. Ah, eu cacei o caminhão dentro do corpo e deixei o caminhão lavar, vai o caminhão, mas eu não. Aí e comecei a dar cidade de luz, antes de eu ir para o combo. Aí vi, acho mais ou menos, daqui lá no Sabão, mais ou menos, mais até, ouvi que o caminhão deu a volta, o cara achado, ele veio de volta. Porque não, eu apaguei o farol, né? Deu um sinal e depois apaguei. Isso era à noite? Na hora da noite. Na hora da noite. É, lá em, não tinha uma bodega, não tinha nada. Era só areia. Aí ele chegou, eu estava lá em cima do combo. O caminhão lá na beira, mas a praia estava igual aqui, ó. Aí dizia assim, eu digo assim, vem agora tu leva. E eu não levo. Não, Zé, gata a primeira aí e vai. Eu digo, não pega na primeira. Eu disse, aí pega tu aqui. Aí foi lá, bateu, não pegava. Só fazendo um soco. Parava. Aí, eu disse, Silvino, tu tá na direção, mas tu vira e aguenta, porque a praia tá lisinha e ficou leve. Daí ele pegou ele, sem embreagem, agora tu leva, te vira, porque eu não vou. Faltava uns 100 quilômetros para nós chegar em Tavares. Chegamos lá, enquanto eles passaram dele na plancha, eu meti a mão no escuro, porque não tinha nada. Né? Meti a mão embaixo, peguei o pedal em breve, não deu certo, eu encaixei. Né? Ele no soco deu e sacou fora. A embreagem. Aí passei o caminhão, aí eu botei. Deu certo que eu botei, passei. E fomos dormir lá. Aí, de manhã, na hora que ele. Olhei de manhã para aquele lago, disse assim, tem uma coisa. Ou tu leva amarrado atrás do teu, senão eu não volto para trás. Um tambor de gasolina em cima, porque lá não tem gasolina. Não, né? Tem um cabo de aço, amarrei atrás do dedo. Eu disse, tu bota uma primeira no teu e eu boto uma no meu. Tu vai abrindo a lagoa tem água nessa altura. Aí eu fui, chego lá no domingo. Por aí, chegou no pasto, era só pasto, eu tinha estrada. Aí eu fui na oficina, o caminhão não andava. Aí foi lá, um velho domingo, foi lá, tirou o carburador fora, limpou, virou com um tufão. O caminhão era gasolina. É gasolina? Um F660. Era o Mercedinho, o dele era o Mercedinho, o dele era um caminhão novo, mas era 68, mas era cara chata. E o meu era uns 60, mas era da gasolina, né? Porque a Ford não tinha a diesel. Aí, então, eu fiquei mais 3 dias lá.
nessa mostarda. Comprando cebola, andando lá de caminhão, primeiro espaço, né? Porque a estrada lá era 20 metros de largura. Eu, um passava aqui, outro passava lá, porque é tudo verde, né? É campo. Então, eu carreguei os três caminhões. O Fazido Catolé estava com nós. Caminhão novo, rapaz. E eu com ciúme do caminhão, rapaz. O caminhão era bonito, o caminhão era ajeitado. Então, eu já tinha engraxado, passado óleo e tudo para entrar. Por causa da água sagrada, né? E na volta, cheguei ali no meu poço, lavei de novo, carregado de cebola. Mas eu deixei lá, só passei na volta, passei na sareia, me negraguei no pau. Eu cheguei ali na tia Ida, eu parei ali, encostei o caminho ali, era 1h, né? Carregando cebola. Eles chegaram às 2h. Chegaram um pouco. E eu não parei, só parei 2h. E essa cebola ia para onde? Para São Paulo. Daqui o senhor ia ainda para onde? Não, eu descarregava ali no onde é aquela casa mesmo, Matiola ali. No lado nós tínhamos feito um galpão, parecido do pai. Fiz um galpão e ele botava a cebola. Então o caminhão entrava de ré. Era uma altura assim, né? Então, dois lados ele botava cebola. Aí ele encostava o Mercedes. E para ele, a gasolina São Paulo era muito bravo. Uhum. Então ele encostava no Mercedes. Aí, bom, em vez de levar 7.500 quilos, ele levava 12. Ah, volta lá. Vamos voltando aqui um pouquinho com o Laurinho. Laurinho, essa, assim, de criança, na época que teu pai viajava, como é que tu via toda essa correria do pai, a mãe em casa? Como é que tu via isso? Era, como eu falei, era uma época difícil. A mãe, como o pai falou, ele já controlava o crediário, né? Que a mãe, todos os três, com 4 anos, e 5, todos eles sabiam essa tabuada de cor, salteado, já sabia dele, a mãe já tinha ensinado em casa, né? Então, não tinha muita infância, era o estudo e o trabalho, né? Então, acho que ali aprofundou a gente cada vez mais a se concentrar, a trabalhar todos os três. Ele era o marcador de fiado. Nós pensávamos e ele marcava o fiado. O domingo nosso, o que era? Se saía de uma, se não falo, uma F-75, uma marrom, que antes era uma barrigudinha daquela azul, uma... Mas que foi o Léo que era, meu pai? Quem é? Caminhoneta. Não, era uma F-59. Eu comprei de uma nega azul. Isso, não lembro da cor ainda. Mas o que era? Nós saíamos no domingo. Ah, vamos lá no Tijão. Que Tijão? Não era para passear no domingo. Era para comprar feijão, arroz, abrir porteira e ficar carregado e carregar. Então, e assim foi quando ia para o... Comprar no seu desfile de aço, no atacado, eu lembro que devia ter 7 anos. Né? Ele chegava lá, carregava a caminhonete, ia para o armazém, né? E ele dava 3 balinhas quebra-queixo, botava no bolso. Era uma balinha macarinha, Então, sempre foi acompanhado, sempre foi puxado. Né? E o que ele tinha na época, assim? Quando passei na cidade de tarde, aí deu para dar um canto. Estava até às 5, aí depois das 5, aí nós íamos jogar futebol. Aí, mas de manhã tinha que trabalhar. Então, assim, você não via. Às vezes, hoje a gente vê a liberdade que se dá aos filhos, né? E o quanto é difícil educar. Uma vez que se educava, você não está em casa. Mas ficava na estrada, a mãe ficava em casa. Isso morava o tio Amor e o tio Bia juntos ainda, né, pai? Quando era... Morou o tio Amor e o tio Bia junto, né? É. O único que saiu foi o Amor. É. Então, o tio Amor para nós era um pai, um irmão, um amigo, um tio. Porque o tio Amor ficava em casa. O pai era só estrada. Mas não deixou de ter a educação, né, correta. Então, hoje a liberdade que se dá muita liberdade aos filhos, tem tudo, nunca está contente com nada. E na época não se tinha nada. O que que tinha na época? O máximo que me lembro, assim, ganhava viagem, que demorava fazer um... Como é que é o nome daquele bonequinho, que tinha um burrinho que ele apertava e ele desmaiava? Como é que é o...
Quem é mais velho conhece, lembra ainda? De madeirinha, né? É montadinho no cordão, aí tu apertava ele embaixo e claro, caía. Aqui mexia uma orelha, mexia uma pata, né? Então, então era o brinquedo que se tinha. Né? Então, hoje tem tudo, mas tu reclamou já que a vida tá ruim. A vida tá ruim. Fui ela na época. Hoje tá bom, hoje. Tu é aquilo que quer ser. Tu já que tem um cuidado, vai ser um cuidado. Eu vou vencer, é o que eu disse. Ó. Aqui não tá bom pra nós, tem que pegar isso aí. Saiu, abriu o caminho. Né? Então hoje tem. Hoje, quando é que o cara ia dizer que. Bah, vou viajar de avião? Meu Deus do céu! Hoje a gente vai para a Alemanha para trabalhar. Né? E na época não, saía da linha toda para pegar um caminhão para ir na Mostarda para comprar. Aquilo era o máximo ter um caminhão, né? Então hoje tem a liberdade, vai para a Alemanha, vai para a Suíça, vai para a Itália, né? Não está contente. Então se priva, só que tinha uma coisa, né? Tinha, apesar da ausência, tinha a família, né? Que hoje é difícil tu ter um contato, assim, era mais grudado, né? Então, eu diria que foi uma época melhor que hoje, apesar da dificuldade, tinha mais respeito, mais... Sem dinheiro, vivia melhor do que hoje. É, era o troca-troca, né? Comia bem, comida boa. Seu Fernando Igual, né, pai? Seu Fernando Igual, eu me lembro assim, o que mais produzia feijão. Nós comprávamos feijão dele. Então, feijão, nós comprávamos com prazo e vendia com prazo. Era troca-troca. Era moeda de troca. Não se tinha dinheiro, não se tinha muito pai. E nós dali vendia pro Jace. Caminhão e caminhão de feijão. Tinha o seu. Fernando Zanata, conta o cara, um livro que o Fernando Zanata contou para mim. Chegou um docente seu daí. Ah, eu quero comprar uma carteira. Aí disse, ah, você comprou uma carteira. Ah, tá bom. E é tantos réis, como que era, né, na época, né? Cruzeiro, réis, como que era na época. Aí, mas eu quero para Viena. Aí disse, o senhor falou assim, mas para quem quer comprar uma carteira, se não tem dinheiro para colocar dessa? Então era a realidade da época, né? Não tinha dificuldade, era muito grande. Mas quem teve coragem, quem saiu para a luta, venceu. Fizemos uma coisa. A nossa família italiana, falamos até agora da nossa família. Então eu vou contar agora um pouco, se isso aqui tiver alguma coisa para contar. Você não falou um pouquinho com o Carlinho também? Carlinho, né? Ah, mas sou do meio. Mas por isso que está na sequência. Então tá na sequência. Show de bola. Como é que era nessa época de criança, vendo o pai saindo, a mãe mais em casa, aí que nos irmãos também, como é que era essa convivência? O pouco que eu me lembro assim, a gente tinha mais contato com a mãe, o pai viajava bastante, né? Mas como ele falou, não se tinha muito dinheiro, mas era bom, né? Tipo assim, dava-se valor às pequenas coisas, né? Hoje, né, pessoas dizem, aquela brincadeira que a gente tinha de jogar bola, pescar, hoje, criançada hoje já não faz mais, né? Para nós era uma coisa boa, né? E esse tipo de coisa assim que a gente tem lembrança, tem saudade da infância, tudo coisa simples, não tem coisa assim muito moderna, tipo assim, desde que a gente tem um celular, essas coisas tudo assim, né? Mas era aquela coisa, chegava de noite, jantava ali, tava, pai não tava, mas estavam os irmãos, passando para o almoço, todos juntos, né? Chegava uma época de Páscoa, assim, ficava torcendo lá para ganhar um ovinho de Páscoa ali. Às vezes o pai não tava, o falecido tio Ramon ligava, como o Lali falou, era tio, pai, irmão, né? E era bom, a gente era bem unido, como daquele, né? Final de semana, o dia na casa do visitar as tias, tomava aqueles café bom assim, né? A gente gostava. Era uma época muito boa, né? Tinha bastante recordação. Coisa boa. Romão aí, agora com o Lafio, o mais novo, o mais jovem dos irmãos, filho do seu logo. Como é que foi essa convivência quando era pequeno com os irmãos, o pai viajando sempre, via de vez em quando o pai, e a convivência com a mãe? Como é que era isso, Lafio? Olha, eu tenho bastante recordação. A convivência da nossa família, para mim, sempre foi 10, né? Sempre se deu bem. Tio tive amor, no caso, o Caio falou também, o Lourinho. Fazia presente como pai e tio, né?
recordo muitas coisas do pai, principalmente, né? Esse caminhão, as 19, quarto eixo, eu sonhava com aquele caminhão, né, pai? Ah. 6 anos eu tinha, sonho de dirigir. Poxa, eu tinha uma mão amarela, uma azul. Ainda me lembro até assim, sobre o caminhão. Primeira vez que eu fui pegar o quarto eixo para ir para Curitiba, Caixa Seca. Daqui até onde o Caio Pelegrini parou umas 10 vezes. Tu só imagina a BR o que, que ele fez. Mas era assim, era bom, né? Era ser marcha, né? Caixa seca, 2 mil embreagens. Tem que ser ninja, como os outros. Então era assim, né? É uma fase que, como falaram, não volta mais. Quem toma banho de rio hoje? Pesca piaba, né? Brinca de carretilha, né? Estilingue, bem poucos. E tem um jogo de taco, ourinho, bolinho de gude do Agnaldo Damasio, que o pai dele trouxe, lembra uma vez, na enchente de 74, levou a sacola de calhau, na chamada de calhau, porque ele tinha uma bolsa, ganhou. É César, pai do Agnaldo, da padaria, que na frente da nossa casa, nós morávamos ali na Rua do Sangue, onde é o bairro Divino. E nós vimos, o Agnaldo era casquinho, nós queríamos mais, né? Ele só deu uma de cada. Aí deu uma enchente e levou tudo. Aí nós pegamos pedra. Viu? Tu não quer repartir com nós? São Pedro levou tudo. Então assim, era divertido, né? Eu ia pro centro, brincava. E trabalhava também. E o homem aqui era. Mas é, continuidade foi dando e, graças a Deus, deu certo, né? E só tem uma lembrança boa. Assim, perguntando assim para os irmãos, pode fazer uma até porque vão voltar aqui com o seu Lauro aqui, que é importante. Mas assim, eu percebo muito a presença, não só do pai e da mãe, mas de outros familiares também na vida de vocês, né? A importância disso parece que é muito forte entre vocês, né? Entre a família, né? Nós somos 40 primos. 40 primos. 20, 40, não, 32. O Olímpio tem 12, o pai tinha 8, o Lia tinha, não sei se é 10, era os 3... Bem, né, o pai, o David, o tio Santo e o tio Lia, né? Porque o falecido nono, eu tenho uma pequena lembrança dele, que ele já era doente quando conheci ele e o tio Liano, né? E naquele tempo não tinha energia, não tinha água, não tinha nada, né? Então, mesmo que o pai tinha 6 homens, o tio Lia tinha 6 mulheres, o tio Lia brabo, mudo. Bravo, porque não vinha homem. Queria homem na família. É, aí eu resolvi, porque os dois resolveram trocar de morada. Não fui morar lá onde morava o Tilia, tinha sua mulher. E ele falou, nós estávamos lá em cima. Aí veio o homem, o Tilia, que é o Zé, João, digo. Veio 4 em seguida. E o pai veio uma mulher, que é a Lina, que mora no Cavacho, que é minha irmã, que é a única, né? Então, nessa tese aí, quer dizer que para fazer filho homem não morre, para fazer mulher no banheiro. Nós tocamos a rolaria, que era o tio Arbelino, a burro. Sabe o que é amassar a burro? Fazer o tijolo dentro de uma caixa de madeira assim, mas aquela 15 por 25. Tocava no burro, depois tirava o barco. E batia, passava uma régua em cima e fazia um tijolo. Mas pesava uns 8 quilos cada tijolo. Aí saiu lá mesmo, pai. Era maciço o tijolo? É, maciço. Mas era uns calhau. Aí diz o pai, aí, que não dá. Nós aqui, esse banhado aqui não dá, não. Eu estava barulho dessa altura. Eu era gurizinho, né, pequeno, fui para lá. Eu para achar ele no meio do ali onde que é a olaria. Do Tilia e o Souza lá até aquela oficina ali com os garpão, ali era tudo arroz. E eu então levava o cesto da poleta de manhã para filho do doutor de Macari, que era o primo alemão, né? Nossa. Aí eu levava em cima de um coqueiro dessa altura e gritava para ver onde é que ele estava. Eram em 5, 6, cortando o arroz, era tudo carregado nas costas, né? E levado para dentro, a torre. A pessoa batido lá na dentro. Uhum. Aí nós passávamos na tia Ida, que é a irmã do pai, que é
mãe do Pacífico Paulino, ali nós parávamos, era o nosso... Papai chegava ali, ela tinha o pão, que era de manhã, né? De noite ela não vendia, ela foi botar para nós, né? Morto de fogo, mas tinha o que comer para depois ir até na linha atrás de carro de boi. Eram dois carros de boi, um atrás do outro. Foi lá ter que descarregar e às 3 horas ele levantava para bater ainda. Né? Porque não tinha luz, não tinha nada, era tudo ali na boca, né? Lampião. É, lampião, uma mesa mais larga do que essa, mais comprida, 3 lá e 3 aqui. E bater tudo, para depois voltar lá para baixo de novo. E aí, tocando aquela vida. Além do. Porque agora estamos voltando a conversar mais aqui mesmo, né? Além da roça, o senhor fazia outra. O senhor viajava bastante, né? Mas nessa época o senhor estava mais aqui na cidade? Naquela época estava na roça. Aquela época foi antes ainda da. Com 24 anos. Com 24 anos, foi antes de sair depois, e viajar. Depois você foi viajar. E antes dessa. Pois a área que contei ali foi tudo antes dos 24 anos. Quando eu casei, eu tinha 24 anos. Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Como é que eram os seus avós? Hein? Conheceu os seus avós? Só a nona. É, como é que era a nona? A nona é cidadina. Se não me engano, sou dela é cidadina. Teresa Cidadina. Mas ela era uma velha bem gorda, só falava italiano. E nós não falávamos italiano. Aí eu fui parar lá na casa quando eu morava lá. Eu parava lá de noite, porque eu estava em Jaguaruna. Então eu dormia lá. E ela de noite fazia de nós ajoelhar e rezar tudo em italiano, e nós não sabíamos. Até aí foi nesses 2 anos que morreu o nono, né, que é o Agostinho, e o Leandro. Morreram em questão de 2 meses um do outro. Mas nós morávamos lá, mas era piá, nós era tudo piá ainda, entende? Eu ia para a escola com 15 anos, mais ou menos. Né? Mas eu não tenho lembrança do Agostinho, nem do Pedro, que é o pai do Pedro Macari, e do Luiz, eu não me lembro, porque o Doro ali foi o primeiro que fez o prédio. Então, o pai já era pedreiro, já era de nascença, né? Era o pai menos o tio Santo não era. O Antônio Macai, o Massueto, meu pai, era pedra. A casa do. Que era do Pascoal hoje. Foi o pai que fez. E o Lino, meu irmão mais velho, era um servente. Foi uma pedra de 40 por 1 metro, por 80, né, daquele lodo. E eu, com o Antônio Macai, fui fazer a igreja. Dia 26 de janeiro, mesmo nós colocamos a primeira pedra. Dia 26, 2 metros de fundura. Aí eu sei que peguei uma ali, depois o pai terminou lá, do Caetano, foi para lá. Aí nós fomos buscar o Ambrósio da Lopes, não conheci, lá da Estação Cocal. Aí ficou os 3 pedreiros de mão cheia. Aí levei, acho, não sei, acho quase um ano. Coloquei 750 metros cúbicos, não é quadrado, cúbico de pedra. Né? Tudo de 40 por 1,20m, por 80, por 60, né? Até no alicerce. Dali para cima foi outra turma, foi a turma de Braço Norte, que era o Clídeo Espivo, o Tamanini, o Sorteirão, o Vamô, o cunhado do Francisco João Luiz, ali do. Cunhado do Zé do Macai hoje, né? É o Zé do Macai, é. Ele e o tal de Dimas, que era filho do engenheiro. Aí eles fizeram a obra toda. Né? E daí eles terminaram ali e eu peguei, saí dali, fui fazer ladrilho para botar na igreja. Tava eu, fiz ladrilho tudo ali, foi eu. Eu e o Denis Mendes. Fizemos ali da linha torre, isso ali na pedra e nós fazíamos no piso. Então, comia os dedos tudo, mas não largava. E não via dinheiro. E não via dinheiro também. Como é que eram os engenheiros da época? O que eles faziam, o que difere daquela época para hoje? Eles faziam a mesma coisa? Como é que era, né? Faziam dinheiro? Os engenheiros. Como é que eles eram na época?
Os engenheiros hoje valem por três desses aqui hoje. Pegar o velho, eu tinha mais pela, sei lá, acho uns 70, 80 quilos. Hoje, o senhor de 60 anos, o pai, desse Dimas. O Dimas era o filho mais velho dele, os outros eram empregados, né? Mas era a gente que me incomodava. Chegava lá, 6 horas da manhã, agora, eles estavam lá, todos eles na obra, até as 7 da noite. Aí eu comeu tudo a tia Ida. A tia Ida fazia comida para eles. Lá, banheiro não tinha, não tinha nada, eles tinham que tomar banho lá na obra, não tinha nada. Ali o velho, ele pouco trabalhava, ele só cuidava, né? Porque é uma obra muito grande, né? Tudo aquilo. O tempo do Padre Chico. Tu não conheceu também, uma, mano? Uma conheci. O Padre Chico, é, que andava com guarda-chuva, eu de Chico com guarda-chuva. Aí, para pedir as coisas, porque era tudo dado. Chegava no colono, ó, só arruma uma madeira aí, uma tora de peroba, canela, porque eles falavam madeira branca, né? Aí eu cortava, serrava, né, de 3 metros, conforme ele pedia, botava no carretão e trazia para a serraria do Bercole, onde é a Caixa Econômica. Ali, né, ali era o Bercole. Aqui uma serraria. Ali era uma serraria. Pô. Eu comprei, vendi os caminhões que ele falou, eu vendi os 2 caminhões e comprei ali. Tudo aquilo ali eu comprei, né? Que eu tinha enjoado no caminhão, começaram a me roubar os motoristas. Eu digo, não. Peguei, me empatei tudo em terra. Comprei adegos, comprei ali, empatei tudo ali. Eu acabei com os caminhões. Tinha 4 caminhões. Né? Tu vê como é as coisas quando anda. O que aconteceu? Por que o Lauro ganhou dinheiro? Eu nunca roubei, nunca fui, nem sei o que é delegacia, nunca fui nada na minha vida. Né? Foi aquela BR-101 ali, foi o São Cristóvão que aluminou tudo. Chegou aí, veio aquela cambada de mineiro, 40, fora os engenheiros. Então, engenheiro era só para o Jair Stignel, que já era metido. E o Domeval, o pai dele, era metido, só que ele era um grosso, né? E eu peguei a cachorradinha, né? A gente tinha uns 50, dá de comer para 50 pessoas, né? Então, é, matar 5, 6 porcos por semana, mas isso é a família toda. Era o pai, os meus irmãos, esses que morreram, tudo, ninguém dividia nada. Então, eu pegava cada um, o pai eu trouxe para a praça, deixei lá em cima o boneco, e o Zizo e o Nino. Trouxe o Vamor, o Bia, a churrascaria, eu comprei e dei para o Bia. Né, nós éramos sócios em 3. Aí, a mulher passava por cima, não fechava. Não fechava, eu morava numa casa onde eu divido, e o Bia morava onde tem aquela outra amarela aí, aquela casa velha. Aí eu disse para começar a reinar, eu disse para o Bia, deixa se quebrar o pau aí, aquela que tiver mais sorte. E bem, eu vou trabalhar, não dava muita bola mesmo. Né? Aí fui lá e disse, claro, vamos dividir, vamos ver a minha parte para ti e tal, não sei o quê. Aí fui comprar a churrascaria do Pantera, que era do Pedro Serafim, né, que foi feita pelo Beto Tunin, que ali é a soca da fumaça. Aí fui lá, comprei por 22 mil. E dei mais 60 mil em dinheiro. E eu mandei o Bia para lá. Ele estou com a churrascaria, não sei quantos anos. O Bia. A churrascaria velha, onde é o prédio ali. Do lado dele, isso mesmo. Ali tinha aquelas gradezinhas de madeira, né? Ali é. Ali, então. Ele foi para lá. Aí ficou o Vamor comigo. O Vamor era solteiro. Não gostava muito assim de trabalhar e fazer as coisas, gostava muito de festa. Era ele e João Luiz, de mil que era 2 da manhã. Aí também não se incomodava com nada. Eu comprava, eu vendia, eu fazia tudo.
terreno, botava o nome que ele queria, ele não vai dizer que não. Ele só queria um carrinho novo. Desde Chevetinho 84 para frente, ficava meio velho. Claro, vou comprar um carro novo. Tá. Compra. Mas também não me incomodava. E parava comigo. Ele parava comigo, eu era solteiro. Então ele parava lá em casa. A gente, quando terminou aí, eu inventei de fazer isso aqui. Foi em que época que surgiu o supermercado Macaco? Foi em 60 e... O mercado mesmo foi em 66, 5 e 6. Armazém, né? Mas era o senhor que dirigia o mercado, né? Sim. Até o DEC, quando eu entreguei para eles, já estava funcionando como mercado, lá na Benoni. Já estava lá, eu já estava no mundo dessa altura. Como mercado mesmo, nós tínhamos 44 anos. Antes, até ser personagem do mercado mesmo. Era sempre os emolhados, né? Era da Dona Santa. Na Dona Santa ainda era a época do caixão, que era da farinha, que era do feijão, que era do arroz, era solto, na concha e na balança. Bolacha vinha, bolacha escondia tudo em lá. É tudo de lado, era. Pega ali, enrolava, pesado. Era tudo para farinha, tudo para cortar, não tinha nada. Naquela folha de papel que botava e tudo aquela aí. Era fumo, era. Ele pedia tudo. Fazia de tudo, eu fazia. Aí não sei cozinhar, quando veio o irmão dos Macari, que era o pai. A primeira foi o irmão dos Macari, que até o emblema que tem hoje aqui, quem fez foi o Toninho Signel. Ele era meio metido a isso, aí ele foi lá em Lages. E lá tem um. Só que é o contrário a letra. Aí ele disse pra mim, não, o que tu acha? É, aqui é o irmão Macari, lá era o contrário. M depois mais um I. Aí eu disse, pega e inverte. E ficou, irmão Macari, né? Trocamos duas, três vezes essa firma, né? Foi bem possível, né? E foi trocando. E quando nós estávamos ali no, na Benoni, que já estava bem estocado, já estava com o bimbim já bem, aí eu disse, pessoal, é bom, eu comprei essa área aqui da avó do Luiz Guilherme, uma casa de madeira. E disse para ele, eu vou fazer o mercado lá, mas eu nunca pensei na vida que ia chegar à situação de hoje. Precisava outro tanto, né? Aí depois que eu vou aquela parte de lá, do Vardemar, mais outro lote, para ficar. E aí eu peguei e toquei. Mas na minha cabeça, eu tinha o dinheiro, né? Toca lá. Quando chegou em cima, eu cobri tudo, botei o piso aí, o Vardemar da loja, ele falou, claro, não quero alugar lá. Eu não tinha força ainda para montar o mercado dentro. Fora estava feito, mas dentro. Maquinário, prateleira e tudo. Aí depois eu fui lá, cobrei lá no daquele. Na Veneza, como é o. Tem ali em cima agora? O Snack. O meu nome dele é. Acho que era o Walter. Hein? Acho que era o Walter. O Guilherme? O Guilherme. Aí eu comprei as prateleiras, tudo dele. E montei aqui. Aí entreguei pra eles. Foi ali que vocês entraram, então. Mas é, vocês não trabalhavam antes, assim que. Em que ano começou no mercado? Porque tu trabalhava no mercado também, né? Desde o início. Então, o mercado. Quando o mercado surgiu, tu já estava. Era um dos. É que quando o pai. Era o pai e o tio. Aí repartindo a sociedade, o tio amor do pai. O pai ficou com o patrimônio e o tio ficou com o mercado e a parte, enfim, o dinheiro, dizia o português. Né? O pai ficou com o imobilizado. Né? E eu fui daí, fui na época, fui trabalhar na Canebéria, fiquei um ano e meio lá. Né? Mas o tio, como o pai disse, o Carlinhos ficou com o tio, né? E o tio era, não era muito de produzir, era mais acomodado, era mais Macari. O pai é mais peregrino, é mais agitado, né? Então, o Macari é mais calmo. E o tio me chamou só, eu vou pegar, não quero vir trabalhar para cá de novo, né? Ele disse, ah, o pai tinha dois lotes atrás da
o Sérgio ali, e na época deu para ele começar, né? Aí o tio comprou aqueles lotes, depois nós íamos para o mercado, nós íamos juntos. Então, nós pagávamos na época 5 salários de aluguel para o mercado, que era 25% do caminho, 25% eu e 50% o tio. E o imóvel, que era o estoque. E o imóvel era do tio. Então aí a firma pagava 5 salários de aluguel pela loja ali, né? Aquele enorme imóvel imobilizado. Né? É. A mercadoria era nossa. É, era meia. Então aí fiquei até os 19 anos, 18 anos ali. Aí o Laci trabalhava na estrada, no caminhão. A mãe disse, queria ir da estrada, queria ir da estrada. Aí só, vem pra cá e eu comecei a negociar cá. A vender, né? Comprei um primeiro carro, comprei um Opala. Meu cliente foi outra impressão. Tá vivo ainda hoje. Nunca me esqueço. Comprado na quinta-feira, mas tocando o mercado, né? Só comprei o meu carro. Opala branco com teto. Aí pulei, limpei, fui no posto do Zé ali, você ali. Enche o tanque. E era aquela inflação louca, né? Então, fui comprado por 100 mil, não para a memória. E o Valdir chegou e estava a pé. É 100 mil cruzeiros, eu acho. É, cruzados. Não sei, acho que era Porto até. Aí ele disse, eu quero comprar o carro. Só, mas não tem para vender. Não, eu quero comprar. E foi, 110, 120. E me pagou 130, né? Deu 30%. Ah, o negócio é bom. Vou comprar outro. E aí começando a comprar. Aí o segundo comprei para o Sandré Damasio. Corsel 2, né? E os dois ficaram no mercado, eu saí fora e aí comecei a minha vida com automóvel. Né? Fosse no setor de automóvel, né? E hoje está no setor imobiliário também. É, hoje o toca lá o automóvel e a gente está no imobiliário. Imobiliário. Exatamente. E tu, Carlinho, como é que foi esse negócio do mercado aí? Como é que tu entrou? Claro, entrou praticamente juntos também, né? Sim. Eu entrei. Era eu e ele, como ele acabou de falar ali, né? Depois que ele saiu para trabalhar com automóvel, nós queríamos tudo, né? A gente está até hoje, né? É uma atividade assim que é meio, assim, meio um pouquinho sofrida assim por função do horário, assim, né? Mas é uma coisa que a gente gosta de fazer, já se acostumou naquilo ali, se criou fazendo aquilo ali. Né? E assim, ó, e é gratificante também, assim, não só pelo serviço, o lado financeiro também. Isso é como uma cidade pequena, né? Tu vem trabalhar, tu vai ali embaixo, tá lá o seu Zé, a dona Maria, tu conhece todo mundo e toma um cafezinho, né? Então, tem hora que nem parece que tu tá trabalhando, tá te divertindo, tá no lazer, né? Tem hora que o negócio fica mais difícil, assim, né? Mas tem um bom e tem um ruim, mas vou dizer que assim que é mais bom do que o difícil, né? Show de bola. Laci, a gente já avançou. E aí, como é que tu entrou no mercado? E como é que tu vê hoje? Na verdade, eu acho que nenhum dos três nunca saiu, né? Se quiser contar a história de mandioca, os polvilhos, as batatas, né? Que nós empacotávamos, né? Estudado e, ó, de tarde, ó, mercado, saí sempre bem no sangue, né? Eu me lembro de tanta coisa, esse povo, nós ficar conversando, eu vou me ajudar. Inclusive. O Ticuno, da linha toda, Estação Cocal, até na ponte do Vargeda, até na ponte da Esplanada, na ponte da Estação Cocal, família. Só disse para ti, que ali onde tem a Roja, ali é a cadeia. Era? É, aí embaixo era água, nessa altura, que ali era tudo um lago, lá na terceiraria. Então a cadeia era em cima da água. Eles prendeu o carro. Certa lá. O vento paga, viu? É tudo de tal assim, ó. De canela. E pertencia a Morro das Massas? Sim. Foi em que época isso, senhor? É? Foi em que época? Em que ano, mais ou menos? Ah, eu devia ter sei lá, eu acho uns 7, 8 anos. O delegado era o Zé Bolo. O homem mais bravo que tinha a fumaça. Ele andava com 38, porque tem um negócio de arma, não. Era na cinta, né? O que não dava, ele juntava na cinta e dava. E se tocava no pé da bunda, jogava dentro da cadeia, ele dava. Não tinha que ir para o lugar. Né? Então, ele morava lá na
no Graziella, que vai para o 40. Ali tinha uma serraria, eu veio bravo. Aí ele veio para cá, o Jorginho Silva. Pode continuar só, O Jorginho Silva. Pode continuar. Pode continuar. Se meteu na política, né? E tudo se desagou para cá. Depois passou o Toninho delegado, né, que aí o Zé Gomes ficou velho, pegou um amante lá, foi embora lá para o Silva. E o Toninho delegado era solteiro. Era solteiro, não, era separado. Uhum. Tinha um bar ali na Ike. Ele tocava um bar ali. Então, era o que tinha. E o mais velho que tinha aqui era a Nona Paduana. Nem pouca gente sabe. Uhum. A Nona Paduana, no teu morro do hospital, sim, onde é o Dandinho bota o cavalo aí, uhum, tinha uma casinha, ó, um pouco maior do que isso aqui. Ó. Ela morava sozinha ali, era desse tamanho. É a mãe do Beppe Tunin. Né? E a avó do Santo Guilherme. Santo Guilherme, dona Aparecida, mulher do Cibicinel, a mulher do Aparecida daí, a dona Santa, porque Morro da Fumaça, naquele tempo, foi, não era Morro da Fumaça, era a Linha Torque que mandava. A Linha Torque tinha o tal de Fernando de Faber, ele tinha um comércio grande. Então ele mandava porco e fazia tudo lá. Mas não tinha nada. Né? Depois que viu esse Zanata, ali o Fernandes, morava na Linha Torre. Aí o que faz o De Fábio? Vai para colocar o som. E o Fernandes Zanata era o mais velho, o cara que eu fiz de Bertolini. Veio para cá, fez aí essa obra ali, ó. Ali o Nandinho, né? Ele veio para cá. Aí veio a família inteira do Guilherme. Aí ficou o Mário, que estava lá na praia, o Mário conheceu, morreu agora faz pouquinho, né? Falecido Nico, ele foi deputado, morou na época que ele foi deputado. Kiko. Pai do Kiko, né? É o pai do Kiko. Ele se elegeu deputado, primeiro deputado do Sul, né? E tinha o Santo Nico, a Getúlia está viva ainda, que a mulher do Otávio Alamini, tem o rapaz do Alamini, tem o posto de Sara. É, o pai dele, hoje separou, ele morreu já. E ela está viva, está de Getúlia. O velho Beppe Tunin fez uma casa para ele lá no 40, eles moravam tudo lá. Porque as casas que tem lá era tudo Santo Guilherme. E fez a churrascaria para o Otávio Alamini, porque o Otávio Alamini não tinha nada. Uhum. Então, só era um cara de pinta. Sim. Aí ele fez a churrascaria, o trânsito era tudo por aqui. Não tinha outra estrada. Tudo que ia para Tubarão tem que passar por aqui. E o Otávio Lamini se colocou-se ali. O velho Bertolini fez. Aí o Lamini tocou uma opção de tempo. Depois não deu pé também, porque o bicho também não era abatido também. Aí o Bertolini, como era o homem do dinheiro, né, pegou, foi ali no. Aquele terreno vazio na frente do mercado, até ali, perto daquele banco ali, como é que era? Ali não. Na frente do Márcio Costa. Ah, sim. Ali tinha, ele fez um frigorífico de porco. Deu para o Mário, porque o Mário não tinha cabeça. Aguentou mais do que os outros, mas não tinha cabeça, não fazia nada. Né? E do lado dela morava o Valdemar. Valdemar da loja. Uhum. Aí caiu aquela rampa ali, ali caiu a casa dele do rico. Isso. É? Então. Era um dos mais, né, velhos daquele tempo ali. E tinha o Antônio de Costa, que era o capitão do porto, né? O velho tinha 8 casas lá na Maraca e um jeepinho, e dominó, era o dele. Vivia do aluguel lá da Maraca lá. Ele ia todo dia para o cima, aquele jeepinho. E quando de dia ele importava, ia jogar dominó, aí no Italo. O Italo é. Não sei se tu é o pai do coco. Que tem a primeira olaria, foi
foi aquela do, da mão, foi a dele. Lá embaixo de Gasolina, né? É, lá embaixo, depois da Moleza. É, e no outro lado era o Gregório. Ele tinha dali, da estrada que vai para o Vargento, até no canal. Era tudo dele. Né? E depois aí o Otávio, inventário de fazer uma olaria, melhorar a olaria, e fazer a Moleza. Aí tá. Veio para cima, era o frigorífico. Do Jorge Tignel, já era do jeito do Beck, entende? Mas dava 70 povos por dia. Né? Aí, depois tinha o Caetano e tinha o Silvio, que eram três irmãos sócios. Né? Tudo ali. Depois vinha, tinha o Nono Peregrino, meu avô, né? Que até padrinho era. E no outro lado morava o tal de João Serafim, no meio de uma bananeira, uma casinha baixa, morava ali, na frente do dono, era o padre dos dois. E o tio Armelino tinha um açougue, mais para frente um pouquinho do posto, onde é o posto do velho. Aí subia tudo isso e me tinha quem? Pedi fração, dono do correio. Ele teve o trem, já passava o trem, né? Eu acho que o meu bisavô é que fazia os pontilhão da Sete Ferro. Né? Então aí ele pegou e veio para lá. Aí o velho Italo era casado com a irmã do Capitulinho. E do Luiz Guilherme, do avô do Luiz, o avô dele. Ele carpia às 3 horas da manhã, ele botava uma luz e com a enxada ia carpir mandioca. 3 horas da manhã. Cheia a unha de fogo. E a dona Padrona, que era mãe dele, morava ali sozinha. Eu conheci lá, fui lá na casa dela. É desse tamanho, velhinho assim. Ó. Nem sei quantos anos tinha. E o Beto Nini pôs bem pra cá. Aí começou a crescer. Aí veio o Jean Panhão, né? Veio o pai do Bertinho, que era a idade fazendo pai, né? Veio para cima o Fernando Zanato, já falei que estava ali, parece que era o outro, tinha ali. Deixa eu ver. Né? O João Saviato, que era o pai do João Luiz, que abriu a primeira sabataria, e o pai do Bertinho. Aí eles comandavam ali. E tinha o clube, que era na esquina, o clube, tu te lembra, né? Não lembro do clube, né? Do clube. O clube era 2 andares. Na esquina. Isso, é. Eu não lembro, não peguei essa época. Tinha o clube bem na esquina, não entrava negro. É? Negro não entrava. Era só italiano. Só italiano. É? Depois a gente edita essa, né? Porta foi. É, não, por Deus. E na frente morava o Jorge Signel. Aham. E tinha um escritório, o Jorge Signel. Depois ele fez uma casa pro lado de cima, onde que é o pátio da prefeitura hoje. Ele fez uma casa aí, depois derrubaram. Né? E o Oscar, também tu não conheceu, era o contador do Jorge Signel. Ah, e o velho Italo tocava o bar. Aquele que eu contei a história do mijo. Aí tinha o fiscal parava ali, do matador. E o pai para lá não tinha ainda, né? Que é irmão, o pai dormia ali, porque ele trabalhava até 10 horas da noite para fazer o torremo e tirar banho, e aquele negócio tudo, lavar o matador. Aí o que ele fazia? Vinha os caminhões de porco, o Plínio está vivo, tá, com 84 anos, puxava porco do Jacinto Machado, mas não tinha ponte ali. Tinha que passar na Barça. Ele com fargo, com 2 andares, com fargo, cheio de porco lá. Tinha um comprador lá, o tal de Carnela. Quando chegou um dia em cima da Barça, ele foi descer e não amarraram bem a corda na estaca. O caminhão desceu para os porcos tudo dentro do rio. Ficaram 3 dias procurando porco. Pergunta para o Pedro. O carro, o fargo amarelo. Aí tá, foi aí o Pedro, era solteiro, casou com uma viúva, que é a mãe daquele
Como é o nome dele? Eu sei, aquele Bebinho, aquele, como é o... Bebinho também. Bebinho. Bebinho, Márcio. É. Paulo. Primeiro, depois ele casou com a segunda, né? Então, eu pedi ela de confiança. Ela da Caifora, lá no pé do Camacho. Aí, veio pra cá, tinha aquele. E ali, onde eu era o dia 20, eu comprei do pai da Nelson. E o outro do irmão, ali. Os dois lá ali, eu comprei dos dois. Só que era bem louco na cabeça. Né? Tá, comprei do Xelinho. Aí, fulano, no Tadeu tinha uma fábrica de móveis, mas era um capricho. O Tadeu era metido, era rico, foi assim, Tadeu. Onde a é. Boca tem a loja de moto ali hoje. É. Ali era uma o bicho era um capricho, rapaz, pra certo ver do móvel. Tinha duas lojas, tinha lá onde que é o Coco e uma na Próspera. Né? Aí, tocou no fim, começou a... Já tinha dois caras, Opala, 84, zerinho. Morava ali na... 74. Onde é a rádio, eu tenho a rádio de crente ali. Ali. Ele morava numa casa de madeira ali. Dois carros encostados. Aí, pegou e se trancou, começou a fazer casa. Aí se trancou tudo. Aí um dia eu fui lá, eu disse... Foi inventado, não tinha casa, eu não tinha casa, né? Nem os outros. Cheguei lá e comprei duas casas dele. Novinha, colocada, feitinha. Inteira, comprei as duas casas de uma vez só. Aí eu botei uma ali, né, onde que é o Divino, depois eu vendi pro Nini, falecido Nini. O centro, e a outra eu levei lá pro pai lá na linha torre. Show de bola. Gente, nós estamos chegando. Só uma perguntinha que eu queria fazer, que é interessante até pela questão da história, porque se fala muito da época dos secos e molhados, se fala muito que no início os mercados eram assim, a maioria. Só que imagino que hoje em dia deve ter toda uma papelada, toda uma burocracia para aquisição de produtos e tudo mais. Como é que na época vocês conseguiam os produtos para pôr à venda no mercado? A fazer o seguinte, nós ia lá no Jace, por exemplo. Caminhonete, uma lista. Olha, 10 sacos de farinha de trigo, 5 de açúcar, 2 de café, conforme eu fazia aquela carne, botava na caminhonete, ele tirava uma nota. Nós não queríamos nota para não pagar imposto, né? E o fiscal pegava nós e aquela forma. Aquela fonte pagou o pato, rapaz. Aí chegava em casa, pegava no caderno e botava o preço. E tinha um depósito da frente de onde ele tem o escritório. Ali era o nosso depósito. Mas é, nós atulhava. Eu comprava mesmo, eu não tinha medo. Eu empilhava e veio comprar 12 caminhões de açúcar. Tinha uma tocar tudo. Já era um atacado. Hoje é rede também, mas não tem nada. Era atacado. Na época era atacado. E ele, então, o que que eu fazia? Eu pegava as mercadorias, o caminhão de açúcar, por exemplo, o açúcar, em maio, nós sabia que subia. Não tinha certeza quanto, eu não sabia. Mas sabia que subia. Eu ia lá, comprava um caminhão, tinha 15, 19, eu pegava a nota dessas bodeguinhas por aí, um pedia 15 sacos, outro pedia 20, eu pegava o metade. Veio com 30 mil quilos de açúcar. Descarregava tudo em casa, eu pagava aquelas notas, né? E guardava tudo em casa. Aí eu vendia 15, 20 dias com o preço tudo velho. E a negar se lascava. Era farinha, era tudo assim. E o açúcar empedrava. Ele tem um tempo. Ele pedra. Sabe? Banha. Banha. Era. Cacete dele pra te manchar. Não tinha prova da andada. Ah, na época não tinha prova da andada. Não tinha. Aí só teve o fiscal. Aí eu me cuidava, mas eu quase me matava de noite, de madrugada, levando o mercadoria pro Criciúma, lá pro Arcendino. Tá de Arcendino lá no Morro do Hospital.
Eu saía às 3 horas da manhã, a caminhonete carregada até a toca. E mercadoria preta, porque eu pegava a coluna aqui e levava para lá. Então, aí, nós ia lá tomar para café, descarregava. Mas eu ia tranquilo, ia vazio, não tinha nada. Em volta e meia, os homens cercavam. Aí, nós ficávamos olhando nas curvas, se via os carros dele, nós desviávamos para o meio do mato, ficava até que ele saiu. Aí um dia eu estava lá, ali no deboche, onde disse, vinha carregando, mas até a toda, a caminhonete vinha arrastando. Quando eu olhei, Deus, agora vai dar o diabo. Eu digo, mas eu não vou me entregar. A Ford andava, que era um polícia também, era aquele jeep. Rapaz, cheguei e chutei no pau. Cheguei e os bichos atrás de mim, lá da deboche. E eu morava ali, só que atrás tinha uma garagem. Eu botava a caminhonete, eu carregada, e fechava. Eles, quando chegaram ali no posto dos Zeros, ali, eles me podaram. Só que eles podaram foram para a praça. Eu dobrei, porque eu morava ali, né? Eu dobrei ali, entrei, botei dentro da garagem, fechei as portas, fui para dentro de casa. Eles vão rodar. Não acharam mais. Ah, que nada. Quando eles foram embora, fui lá descarregar. A gente já ouviu muita história boa aqui, que certamente a cidade não conhecia essa parte que foi contada aqui hoje. Até porque nas outras entrevistas que a gente está fazendo, a maioria das coisas não aparece dessa circunstância. É, tudo ele também não pode, né? É, verdade. Mas assim, depois a gente encerra com o seu Lauro. Aurinho, como é que vê tudo isso para a gente encerrar? Como é que... Tu tá vendo toda essa história, conhecia tudo, pelo menos a maioria conhecia. Mas como é que tu vê tudo isso? Hoje, essas pessoas indo, o tempo vai passando, a história se perdendo. Como é que tu vê tudo isso? Beto, é aquilo que a gente contou aqui, né? Tudo que foi feito com amor, não é trabalho. Então, assim, tem uma frase que diz sempre assim, que quando se faz o que se gosta, não é trabalho, é prazer. Então, o meu prazer, o prazer da família nossa, que está aí para contando a história, foi isso aí. Tem gente que adora andar de bicicleta, eu ando de bicicleta de manhã, das 5 da manhã até de noite. Se me der para andar de bicicleta o dia inteiro, para mim é uma tortura, para mim não serve. Então, é um prazer fazer o que tu gosta. Quando tem a oportunidade de fazer o que tu gosta e acredita naquilo, com certeza o sucesso vem junto. Né? E foi isso que, graças a Deus, que a gente não é dono de nada. O dono é sempre de Deus. Né? E a gente é só o gerente troca toda a vida. Tá? Tudo é uma. O pai já falou em relação para o Guglielmo, Sequinel, Macari, Pelegrim. Isso vai sempre à frente. A gente não é nada, né? Tudo é uma passagem. A gente só tem responsabilidade. Já até dou não. Tem a responsabilidade de manter os funcionários, são a comunidade, né? Ele participa e gosta daqui. O nosso. Às vezes a gente até é cobrado, ah, por que tu não faz um botamento, por exemplo, do trabalho? Lá em Criciúma, não tem nada a ver com isso, não tem como outra fumaça. Então, nosso sangue está aqui e a nossa família é daqui, né? Nosso berço é aqui. Então a gente faz por prazer, então ver o sucesso que a gente vem alcançando sempre, o sol nasce para todo mundo. Né? Então tu tem que procurar o sol também. Então é isso aí que vai trazer à frente. Isso ali é a união, graças a Deus, a família unida. Né? E ninguém dividia nada. É, ninguém dá, tem um karma bonito, ou aquele tem outro. Ou tu pega o meu, ou pega o dele, não. Não tem isso aí. O prisão do outro é. Chegou, passa a mão no cara. Tem na mão. Só tem que agradecer. Roberto. Paulinho, muito obrigado por ter conversado comigo, estar participando aqui dessa nossa conversa. Carlinho, tudo isso, como é que está vendo tudo isso, a história e hoje a atualidade, como é que está vendo tudo isso, a história que o pai está contando? É, assim, 60% eu não sabia, né? Hoje ele contou, né? Mas assim, num resumo assim, que a gente pode dizer assim, que não se consegue nada sem muito trabalho, sem sacrifício, né? Eu acho que nada bem fácil, né? Então, eu acho até que é um exemplo de vida, né?
umas coisas ali eu não sabia, como eu falei, né? Então, gente, assim, é gratificante ver como a gente está hoje, assim, né? E saber que foi, a gente trabalhou, assim, corretamente, para sempre fazer as coisas certas, né? E com bastante trabalho, né? E um pouquinho de humildade, como daquele, né? Consegue, assim, atingir os objetivos, né? É. Valeu, muito obrigado, Carlinhos. Lacir, como é que tá vendo tudo isso? Assim, a gente, a história do que o pai conta, hoje ele está se abrindo um pouco. É, ele tem 80 anos, é gratificante, né? 80 anos. Contando os detalhes, né? Não, Maria foi contado, né, Beto? Mas nós três devemos agradecer muito a ele, falecido da mãe, que pôram no mundo e deu uma baita de uma bela educação. Isso a gente tem que agradecer a ele. E sobre o passado, eu gosto de relembrar, já te falei um dia, né? Acho muito importante ter esse documentário que está fazendo, gratificante. É importante, porque muita coisa que a juventude hoje não está sabendo, né? Então, hoje já estamos mais. Somos o futuro, por mais. Nós temos aquele passado. Então, é importante isso aí, né? Eu acho que é gratificante. Passando bons casos, bons e ruins, como o Carlos também falou, né? Então, eu só tenho que agradecer também a Deus, né? A oportunidade do seu Lauro. O resto mais ele vai tocando, né? Chegando lá. Chegando lá. Seu Lauro. É uma honra conversar com o senhor, tem três filhos aí que estão ajudando no desenvolvimento da cidade, fazendo com que as coisas aconteçam aqui, e foi uma honra conversar com o senhor. O senhor está com, já chegou, está muito jovem ainda, próximo dos 80 anos, está muito jovem ainda, tem muita perna para rolar ainda. Foi muito bom conversar com o senhor. Eu sempre quis conversar com muitas pessoas que fizeram com que a cidade Morro da Fumaça chegue nesse ponto, e o senhor é uma das pessoas importantes. Eu lembro de saber uma coisa. Que as coisas, eu não sei se é natureza, que eu guardei uma palavra que veio de Curitiba. Eu tinha uns primos, que eram loucos, maconheiro, era um demônio, fazia o diabo em Curitiba, fiz o diabo dentro. Então, e tinha um mais novinho, que ele era encarregado do Josanato, aquela canguru, mexia com plástico. E um americano lá deu um serviço para ele lá em Curitiba. Aí, nós conversando, nós, piada, né? Dizendo assim, o nome dele é Armando. Ele disse, olha, tu sabe que o americano disse para mim, se o cara não tomar um trago, ele não tem coragem de fazer negócio. Aí tu vê como é as coisas. Eu guardei aqui na cabeça. Um dia eu estou na deles, de noite, eu e Jorge Silva, eu e Jorge Silva e mais uns quantos, mais eu e ele numa mesinha que tinha ali, e ele tomando um punhaque, e eu também, nem sei o que estava tomando. Começamos a se provocar, tipo dois galos de briga. Eu tinha seis cultos e tinha um apartamento em Criciúma, lá na rodoviária, com o companheiro de Farcino Neri. Tu vê que era um aventureiro, né? Aí o Neri tinha, era 12 apartamentos. Ele ficou com 11, eu fiquei com 1. Que eu comprei de um cunhado meu, que ele fez a obra. Aí o Neri disse assim, ô Lauro, Farcino Neri, tu conhecia? Conheci. Ele disse, Lauro, tu quer vender o apartamento? Eu disse, Neri, eu não vou vender porque não tenho onde aplicar. Eu não tenho onde enfiar esse dinheiro. Era 6 conto. E o Jorginho me provocando para eu comprar Deus. Né? Jorge, não tenho dinheiro. Tá, ia passando. Demora ele vem de novo. Tomava uma cunha que provocava. Mas digo, o dinheiro vai encontrar, hein? Te aguarda, se Deus quiser. Aí o Neri, bem ali na frente do, pegando o ponto do Zé, ali na funerária. Neri parou a caminhonete e disse, lá, tu quer 6 contos pelo apartamento, tem que pagar na borracha. Aí digo, agora já sou gente. Fui lá para o boteco lá de noite, lá na churrascaria, bem montado. Quer que eu peço isso aqui, eu levo, porta fechada.
200 talheres. Move tudo. É dado um preço bom, superdou. Quanto é que tu queres? 10 conto. Não, eu digo, tu queres 7? Eu pago em cima da escritura. Cima, baixo, e ele veio para 9 e eu fui para 8, fechando no 8, 600. Me deu 60 dias de prazo. No outro dia me deu a chave. Ele não era prefeito. Aí eu disse, mas olha, quando ele fazia o amor, ele morava comigo, né? Eu disse, amor, eu comprei a Deus. Tu não é louco? Já comprei. Falei, já vendi o apartamento pro Neri e outros dois. Outros nós temos em casa. Ah, aí o que aconteceu? No outro dia, a mulher dele tá viva ainda aí, coitada, tá ali. Ela perdeu a memória, né? Deve estar quase 100 anos, acho. Começou a dizer que ela me encheu o saco. E não ia assinar a escritura. Porque a metade era dela. Aí disse, eu disse, ó, Terezinha, também ela é Ofélia, é o irmã dela. Disse, ó, eu não fiz negócio com mulher. Depois foi com homem. Você não vem pra cá me incomodar, hein? Quer falar com a minha mulher, pode falar, ó. Agora, não me fale negócio. Eu fiz negócio com um homem. Saí lá, passei na prefeitura. Eu disse, olha, como é? Ele escreveu num guardanapo. Tudo no guardanapo. Ele escreveu. Ele me deu o guardanapo para mim. Eu disse, Jorge, o Terezinha está me enchendo o saco. Disse que não vai assinar, sei. Não assinar, eu mato. O Jorge é louco, né? Então, ele foi embora, né? Fui lá, não. Esse cabo deu um mês, vai aparecer de novo. A 60 dias de prazo. Eu, mesma proposta de espera. Aí, quando chegou no dia de pagar, eu tenho que pagar a vista, né? Faz o escritório, tem o cartório, fez o escritório, tudo. Aí, ela disse, não, metade tem que ser meu. Metade. Foi o gato em 20. No fim, aí ela comprou um gol, zero. Ah, não, e cheio de som, não sei que depois ele capotou pelo diabo, não sei o que. Seu Lauro, foi muito bom conversar com o senhor, muito obrigado pela pergunta. Prazer em conversar, até a vez recorda as coisas, muita coisa fica para trás ainda, né? Uhum. Eu disse, nasci lá onde eles nasceram lá, só tem um rio, lá era o Tranquilo de Santor, 92 anos. Eu tinha alambique, nós ia lá roubar aquele açúcar em cima do açúcar que tinha uma tipo espuma. Caramba. Aquilo era gostoso, rapaz. De noite ia lá e rapava aqui por cima. E o filho dele se dava com nós, né? Fazia uma rapadura e tudo. E ele muito sério, velho. Sério, aí depois perdeu o filho mais novo, perdeu cedo. Foi eu que levei para Florianópolis, perdeu o câncer no sangue. Então ele veio ali, eu peguei, levei para Florianópolis, trouxe de Florianópolis para cá, sem funerário, sem nada. Levei na casa dele, lá na linha torta, que está lá onde mora o Zé, conhece o Zé, né? Lá, ele morava ali. O homem não tomava água, não acredita, ele não tomava água. Mas um homem muito sério. E a mulher desse homem que morreu, está viva lá. Tá bonita, como eu te dizer, mas precisa tu ver. Né? A Délia, a comadre Délia, a filha dela, a comadre Délia. Eu tenho uma afilhada com dela. Então, aí, o que é que eu vou fazer? Eles tudo criança. Uma velha é o Carlos, acho que tu conhece o Carlos, né? Mora lá na frente dela. Onde é o Valdeireco. Aí fui lá e disse, o que é que eu vou fazer? Cheguei lá com o corpo, rapaz, 1h da manhã. Opção de gente errada de casa, colônia, mas naquele tempo não tinha, né? Cheguei lá, a sala é dessa manhã aqui, ó. Nem o sofá não tinha tirado para botar o corpo. Aí cheguei lá, deixei a caminhonete, era do Humberto Sartor, tempo da mina, que ele tinha a mina lá, uma caminhonete novinha, uma berlina. E ele tem um motorista.
Cheguei lá, disse, eu demoro no São Simão, esse cara. Eu trabalho na praia, se eu não me engano. Peguei esse móvel e joguei tudo dentro de um quarto. Tiramos um caixão, botamos na sala, nas cadeiras. E aí fiquei lá. Né? Porque era o único cara que conhecido, que era, era vizinho, né? Uhum. Tinha meus irmãos, mas não eram ligados. Meus irmãos não eram ligados, isso aí. Eu já estava acostumado, carregado de ponto. Aí cheguei lá e falei, não, o senhor podia conversar comigo? Ele disse, ô, Macari, tu é o meu santo, dizia assim. Então o senhor chama a viúva ali e o filho e vão lá para um quarto. Ele falou, contei tudo. Porque eu passei morando um sábado. Né? E para trazer esse corpo. Não tinha roupa, não tinha nada. Sábado tinha que comprar. Né? E até que nada dá o jeito, atestado de óbito. Tudo de noite. Né? Aí chegou no outro dia e disse assim, o que é que fizemos? Disse, não, foi o seguinte, não. Chamava de nono. Se eu passo o terreno tudo para o meu irmão, que era o mais velho, morreu. E daqui a 2 meses ele passa de volta para a viúva, né? Então tá bom. Já vi mais no cartório, já era preparado. Eles sempre deixaram ali em breu, que era para um caso de emergência, né? Chegamos ali, passou, morreu, tá? Foi o nome do meu irmão. Acaba assim, 5, 6 meses, não morre o pai. Meu pai, aí o que eu vou fazer? Vou pegar o filho do Angelino, fazer o mesmo documento. Meu pai. Passou no nome dele. Mas ele foi e devolveu. É uma vida. É uma vida. Thank you.